Olá, galera! Bem-vindo ao meu canal. Lembra de ontem que eu falei que eu ia fazer os bonecos? Então aqui, ó, eu já fiz um molde. Falta algumas coisas que eu vou fazer ainda. Falta as duas pernas e algumas coisas para colocar na cabeça. Também falta eu pintar. Aí eu vou passar uma fita assim para ficar legal, né? Assim. Aí eu vou começar a colar. E é isso. Esse daqui tá ficando. Só nisso demorou bastante. Vou começar a pintar. Tchau, gente.